Pois é, Luares, final de semana movimentado, né? Estamos chegando aí no... Chegamos no último final de semana do mês de maio. Sempre movimentado, como você tem mostrado aí, com as fiscalizações de festas, tráfico de drogas, toda a situação criminosa que acontece pela cidade. Esse indivíduo aí, ali pela região do setor Caravelas, divisa com Caravelo B, nós fomos acionados via o nosso Ramo Denúncias, né? O 9574-9570. Que havia um pessoal pedindo socorro, mulheres gritando por socorro numa residência ali próximo. Deslocamos até o local e encontramos a situação de duas mulheres, mãe e filha, escondidas dentro de um cômodo da casa, né? Procurando abrigo, e esse indivíduo de posse de uma arma branca, uma faca, tentando adentrar o recinto. Ele, de início, mostrou resistência, mas foi contido, foi algemado e conduzido à central de flagrantes, posteriormente a DE, onde foi autuado aí por injúria e ameaça e também pode responder por lesão corporal e vias de fato da situação. Ele é venezuelano, a família inteira é. Nós até encontramos ali uma situação deplorável, uma família precisando de ajuda. Fizemos a parte que era autuar em flagrante, levar para a delegacia, e a parte social nossa que também ajudou aquela família, porque vieram da Venezuela, segundo eles, há um ano e meio, estava morando ali há pouco tempo, passando necessidade, fome mesmo, de fato. A gente está atendendo com a nossa parte da Romul Social, levando comida a essa família, e ele vai responder à justiça agora pelos crimes cometidos no nosso país. Nós não temos informações se na Venezuela ele tem alguma passagem criminal. Até então, no Brasil, ele não tinha nenhuma incorrência aí na polícia.